Olá, eu me chamo Carolina Espanhol, sou médica dermatologista e no Conhecendo o Seu Produto de hoje, vamos falar a respeito do Actine Control Sabonete em Barra. Para as peles mistas e oleosas, equilibra o brilho por até 9 horas e ajuda a desobstruir os poros. Proporciona higienização profunda de pele e evita a formação de acne e tem ação antisséptica. Para o controle das bactérias agravantes de cravos e espinhas, é ideal para resultado antibrilho, antioleosidade e antiacne e auxilia na eliminação dos resíduos acumulados sem agredir a barreira cutânea. A sua fórmula possui um complexo único de ativos dermoenergizantes que agem nos poros, eliminando as impurezas sem ressecar a pele. Aplique o sabonete no rosto úmido e massageie suavemente o produto na pele e enxague bem. Possui aloe vera que preserva a camada natural de proteção de pele. Se tu conhece ou já teve a oportunidade de experimentar o Actine Control em Barra, deixa uma avaliação do produto e um comentário a respeito dele aqui embaixo para mim.